Salve, salve rapaziada, beleza? GBX aqui. Cara, eu não sei como o áudio vai ficar, mas com certeza vai ficar horrível porque eu não estou utilizando o fone. Mas, cara, eu vim trazer pra vocês uma coisa que eu comprei no AliExpress, que é um teclado, cara, muito top. Eu ouvi falar muito desse teclado aqui, vou estar abrindo ele pra vocês. A partir de hoje, mano, vou tentar aí me esforçar o mais possível, eu sempre falo isso, mas agora eu tô com um pouquinho mais de tempo pra estar gravando vídeo pra vocês. Seguinte, esse teclado aqui, cara, eu comprei ele por R$ 196 por aí lá no AliExpress. E eu vou estar deixando o link aí pra vocês também, caso vocês queiram comprar, eu vou deixar no AliExpress, link pelo Mercado Livre, Shopee se tiver, tá? Vou estar deixando aí na descrição. E, cara, eu peço aí pra vocês deixar aquele likezão caso vocês gostem desse tipo de conteúdo. Eu também tenho esse mousezinho aqui, que futuramente eu vou trocar, porque não é um mouse muito bom não, eu só comprei para um testezinho mesmo. Aqui meu hub USB em cima da caixinha aqui, meu braço articulado para a gente estar colocando a câmera aqui. E, cara, não vai ter como mais eu gravar com webcam ou handcam, tá? Porque eu vendi o outro celular, mas para umas coisas aí para estar comprando a peça do computador. Meu headset eu costumo utilizar, não tem como usar no Poco X6 Pro porque ele não tem entrada P2, mas tem como comprar o adaptador. E eu tô um pouco gripado, então pode ser que a minha voz esteja um pouco diferente. Então eu vou estar colocando o celular aqui no suporte para a gente estar abrindo o nosso teclado aqui. Bom, agora o meu áudio vai ficar um pouco mais baixo, né, porque eu tô um pouco distante aqui, mas vou estar abrindo para vocês aqui, cara. Eu já abri, vou falar para vocês, cara. Eu sou uma pessoa muito impaciente, eu queria gravar muito vídeo no dia que chegou ontem, né, dia 14. Mas eu sou uma pessoa muito ansiosa, mano. Tava esperando, não demorou para chegar, na verdade foi uma compra, foi entrega expressa, alguma coisa assim do tipo. Vem aqui o manual, que a gente nunca usa. Aqui, cara, essa versão é a Pro, mas tem a versão aqui, ó, que é a Ultra, que ele vem com o modo, não sei se vai dar para vocês verem aí direitinho, cara. Vou ter que focar aqui na câmera. Aqui, ó, tem os modos Bluetooth, o modo por 2.4G, que é aquele pelo adaptador, e tem como ativar o Bluetooth aqui, mas esse daqui é só na versão Ultra, esse daqui é o Pro, tá? Então tá aqui o teclado, vou estar tirando aqui. Cara, de todos os teclados que eu já peguei, esse daqui é o teclado mais pesado que eu já peguei na minha vida, cara. Ele, mano, muito pesadinho, cara, ele tem uma qualidade muito boa. Tá aqui os detalhes dele. Ele é tipo C, a entrada, ó. Mano, muito top, cara, esse teclado aqui. Enfim, aquela caixinha que eu acabei de tirar aqui, deixa eu só tirar focar aqui de novo. É onde fica o cabo dele. Tá tirando aqui pra vocês. Eu não quero nem estragar a caixinha, né? Que é pra possivelmente quando eu compre outro, né? Que eu quero tentar comprar outra. Não é reforçado, mas é um plástico, uma qualidade de cabo, né? De carregador de celular. Como vocês podem ver, a entrada tipo C e a entrada USB macho. E tá aqui o nosso teclado. Eu vou estar montando o mobilador aqui, rapaziada. Só que não vai, na verdade tem como sim. Vou estar deixando ele aqui de lado. Tem outro celular aqui, ó, que eu posso estar conectando. Porque eu tenho outro celular aqui, mas esse celular aqui, cara, tem uma câmera muito ótima. Eu vou nem falar nada. Então não tem como eu gravar. Eu não gosto de fazer um vídeo com uma qualidade péssima aí pra vocês. Eu gosto muito de fazer um vídeo assim, por mais que seja demorado, por mais que eu demore postar os vídeos aqui no canal, eu gosto de fazer uma coisa com uns vídeos com qualidade, bem editado e enfim, né? Esse daqui é o M12, para quem quiser saber, tá conectando aqui, deixei ele aqui um pouquinho de lado, tá aqui o mouse já ligado, a gente vai estar conectando aqui, eu não vou estar desprendendo daqui, até porque não precisa. A gente vai conectar aqui, ó, nessa entrada, ele tem um encaixe certo, como vocês podem ver, ele é bem arredondado aqui do lado. Só a gente conectar ele certo, aí conecta do outro lado também, mas fica muito feio, né? Vamos conectar aqui no nosso hub USB. Espero que o celular no capote para trás. Conectei aqui.
deixar um pouquinho de lado, vou ter que desconectar e conectar de novo aqui. E aqui, teclado, deixa eu desligar a luz aqui para vocês verem. Desliguei a luz, aí tá aqui o mouse e tá aqui o nosso teclado. Ele tem algumas configurações, se você virar para o lado vocês conseguem ver a tecla. O FN mais o Enter, ele vai trocando de cor. Chega uma que é essa aqui, essa daqui é que você fica clicando nas teclas, ele vai acendendo. Na verdade isso aqui. E tem, eu acho que essa daqui que ele fica só em uma cor só, beleza? Na verdade fica mudando de cor também. E tem outros efeitos, né, cara? Tem vários efeitos na verdade, né? Só que eu não sei todos. Mas como vocês podem ver aqui, vou estar ligando a luz de novo. Eu vou estar montando um cenáriozinho aqui para estar jogando no mobilador, mas que nem eu falei para vocês, não tem como eu colocar webcam nem handcam, porque eu não tenho esse celular aqui não tem uma câmera boa. E se eu for gravar um dia com essa aqui jogando no mobilador nessa aqui, eu não vou ter um bom desempenho, porque esse celular aqui também não tem um desempenho legal. Mas o vídeo era mais para estar trazendo essa lenda aqui desse teclado. Tá desconectando aqui, deixar do lado aqui, só vou deixar só o hubzinho ligado aqui para vocês estar vendo. Então, cara, se vocês quiserem adquirir, mano, vale muito a pena. Ele é pesado. E se você tiver PC, ele tem um próprio software dele que você pode estar configurando as teclas. Um exemplo aqui, se você pressionar só um pouquinho assim, ó, meio que já ativou ali. Eu vou até mostrar para vocês aqui, ó, vou pressionar só um pouquinho assim, ó. Ih, rapaz, vou pressionar só um pouquinho aqui, ele vai ligar lá, ó. Eu não preciso pressionar ele todo para poder tá ligando as coisas, beleza? Tá mexendo. Ele tem uma configuração para você dar o menos toque possível e o jogo responder, tá, rapaziada? Mas é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, mano. Teclado muito top aí. Foi um videozinho só mais para estar trazendo essa unbox, entre aspas, aí desse teclado. É o primeiro teclado que eu compro, mano, que eu gostei. E é um teclado pesado, mano. O material dele é muito top. E não podia falar disso aqui, né? Que você pode estar regulando os tamanhos, né? Para estar deixando ele um pouco mais alto na mesa. Mas a outra versão, vou tentar pegar outra versão aí que tem o adaptador, né? Pra gente estar utilizando sem os cabos, pra gente estar fazendo o teste. Mas é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele likezão, caso vocês queiram estar adquirindo esse teclado. Vou estar deixando ele aí para vocês. O link na descrição, beleza? Até o próximo vídeo, fique com Deus, foi um videozinho rápido aí, mas é isso, mano, tamo junto, fique com Deus e fui!